de honra, não é, André Carvalho? Quem é que vamos ter hoje? Vamos falar com o Henrique Martins, ele que foi o último eliminado da Fazenda. Ele já está aqui, online, já Olá, o estamos Henrique. A ver. Já o estamos a ver, por entrem isso. Entrem todos, entrem, façam as perguntas que quiserem ao Henrique, porque eu sei que ele vai responder a tudo. Vamos Esperamos. Ver, nós também não temos perguntas más. Não, nós por estamos, isso. Por acaso estamos muito amigos. Quem, nós os dois? Sim, não é um do outro, mas porque... Mas, bem, Xara, eu estou amigos falar do Henrique. Aqui. Vamos lá aceitar o Henrique e vamos falar com ele porque queremos perceber. Isto nós temos sempre aqui estas ligações assim, estranhas. Sim. Porque queres ligar à outra pessoa, mas primeiro que a ligação chegue lá ao outro lado. Pois, é longe. Nós esquecemos que nós estamos aqui ao lado um do outro. O Henrique está mesmo na Record. Exatamente, ele do outro lado. Participou hoje no Hoje em Dia. Então ainda anda pelas instalações da Record. Sim. E é mesmo lá que vamos fazer este direto, se as redes sociais o permitirem, como é muito óbvio. E nós? Vai, outra vez, vamos a mais uma tentativa. Entrem, façam as perguntas que vocês quiserem. O Henrique vai responder a tudo sobre a sua participação na Fazenda Tudo a Ver, que acredito que tenha sido uma experiência incrível. Tu gostavas de participar num reality show, André? Se calhar não. Porquê? Depois podias estar a falar sobre a minha vida. E tu? Eu é que tinha medo de ti. Essa língua afiada. O que seria? Olha, isto está aqui a ser um pouco complicado porque deixa ver se o Henrique consegue entrar ou não. Esperemos que sim, porque nós temos muitas perguntas para fazer ao Henrique. Ahá! Olá, Henrique! Conseguimos! Tudo bom com vocês? É um prazer estar aqui com vocês hoje. Estou muito feliz. Obrigada, Obrigado, nós igualmente. também. Bem-vindo à Record da Europa, não é? Obrigado, é uma honra conversar com vocês. Henrique, diz-me só uma coisa. Estás com os dados móveis ou estás com a internet da Record? Então, eu coloquei nos dados móveis agora porque a internet da Record não estava rolando muito aqui. Pois. Ok, pronto. Deixamos aí essa salvaguarda para ver se o live não cai. Mas É pronto, longe acho de que. mim querer criticar o Wi-Fi deles, mas se Não. a minha maninha não tá pegando. Não, mas nós já sabemos como é que funciona. Pronto. Henrique, obrigada por teres aceito este convite. Nós vamos querer perceber tudo sobre a tua participação na Fazenda. Primeiro de tudo, tu estavas à espera que ias ser um dos escolhidos para entrar. Como é que foi a tua reação ao saber que ias mesmo entrar? Então, para mim foi uma surpresa muito grande, né? Quando teve essa conversa sobre a fazenda e quando realmente foi definido que eu ia entrar, porque é um mundo muito novo para mim. Eu vim do esporte, né? Foi minha vida inteira, eu fui nadador. Inclusive, uma das bases do Brasil, né, de treinamento é em Portugal, em Rio Maior. Então, eu passava um tempo treinando em Rio Maior também, que Muito bem. adorava visitar Portugal. E então, quando surgiu esse convite, eu sabia que era um mundo novo do entretenimento. O perfil da Fazenda é um perfil um pouco diferente do meu. Oi. Né? Eu já tinha ciência disso e eu até fiquei um pouco receoso, né? Um pouco Ok. preocupado de aceitar, mas eu vi como uma grande oportunidade para me desafiar, para aprender e para explorar algo novo também. Então, eu topei esse desafio maluco que foi participar da Fazenda. Olha, já tinhas assistido, ou quando estavas a preparar a tua entrada, assististe a alguns vídeos de edições anteriores para tu perceberes mais ou menos como é que funcionava, como é que era toda aquela loucura, ou entraste que nem um livro em branco e pronto para tudo? Então, primeiro eu fui entender as dinâmicas da Fazenda, né? Eu não tinha assistido muito antes. Eu assistia mais os vídeos que viralizavam ali de briga, essas coisas, né, da internet. Mas aí eu primeiro entendi o jogo, como funcionava a questão de Lampião, de Baia, as estratégias. Não tive tempo de me preparar, né, porque eu trabalhei até 4 dias antes de entrar na Fazenda. Eu estava trabalhando na minha vida normal. E eu consegui assistir dois episódios, assisti da Fazenda 13. E aí me assustou até um pouquinho mais, porque eu vi muita briga já logo Sim, nos primeiros dias. Então eu falei, não vou lá está. ficar assistindo, porque senão vai me deixar mais aflito ainda, sabe?
Eu diria que eu entrei com um livro em branco, como um livro em branco, mas com uma pequena introdução ali, já tendo uma noção, um norte do que poderia acontecer. Exato, tu já estavas mais ou menos à espera que ia acontecer essas brigas e por isso tu foste mesmo um dos concorrentes que mais se afastou dos conflitos. Achas que isso foi uma mais-valia para o teu jogo? Eu acho que assim, pensando em jogo de uma maneira bem fria e Exato. racional, não foi bom para o meu jogo. Eu vejo assim, os jogadores que mais se destacam são aqueles que realmente eles entram no conflito, eles batem de frente, eles se posicionam de uma maneira mais forte. Mas esse não sou eu, né? Eu sou um Pois. cara mais tranquilo. Eu sou assim na vida real, né? Eu resolvo os problemas de uma maneira muito tranquila. Sou assim no trabalho, sou assim em casa, sou assim nos meus relacionamentos. Então, não faria sentido eu tentar ser um cara mais, né, mais Alguém que não esquentado, de falar alto, eras. de... Exatamente. Então, eu não ia me sentir confortável. E se for para sair, né, eu sempre falei, se for para sair, que eu saia sendo o Henrique autêntico mesmo, né? Sim. Porque senão eu ia ficar muito arrependido de ter tentado criar um personagem que eu não era. Exato. E achas que foi esse teu afastar dos conflitos e das confusões do seres tu, não é? Seres exatamente lá dentro, como és cá fora, uma pessoa mais tranquila, que fez com que as pessoas te apelidassem do típico planta de reality show, não é? Porque as pessoas, quando assistem um reality show, já estão à procura de a primeira guerra, Sim, a primeira discussão, primeiro quem é que grito. vai. Exatamente. As pessoas já vão com isso. Como tu nunca foste nenhuma dessas pessoas, não é? Sempre estiveste no teu canto a aproveitar a experiência, a perceber, e se for preciso, até estavas a tentar ler as outras pessoas, não é? Também para te conseguires movimentar dentro do jogo. Achas que o facto de teres colocado nessa posição mais de observar e perceber tudo o que se passava à tua volta te deu, vá, entre aspas, esse título? Eu até gostei que você procurou falar com muito carinho, né, para não me Pois foi. ofender. Mas fica tranquilo, eu acho que fez sentido, sim. É um jogo mais tranquilo, de mais observação, né? Eu pontuava as coisas que eu achava ali, mas sempre de uma maneira tranquila. E o público, né, dentro do que eles esperam de um reality, eles viram isso, né, na grande maioria, viram como planta. E para mim tá tudo bem, sabe? Inclusive, muita gente tá mandando mensagem de carinho, falando: Henrique, você era um planta, mas eu achava você um planta boa, sabe? Então a gente gostava, a gente gosta de você, deseja tudo de bom. E acho que o principal é isso, né? Se for planta, que a gente plante coisas boas, Coisas sim, né? Então, boas. eu realmente estava muito alinhado ali com os meus valores, procurei não ofender ninguém, procurei ser muito correto nas minhas atitudes, e eu saí muito tranquilo em relação a isso, sabe? Então, eu aceito tranquilamente a questão de planta em relação a jogo, né? E mesmo assim, eu saio super tranquilo com as minhas atitudes. Exato. Porque lá está, o título de planta pode ser mau, mas também pode ser bom. Depende da perspectiva em que ele é atribuído. Exato, porque o Henrique estava lá e dava conselhos, ele chegou a dar conselhos amorosos, ele era, no fundo, aquele ombro amigo que acho que toda a gente precisa. Mas, Henrique, há alguém que está neste momento no reality show que não queres de todo, ter uma relação cá fora? Olha, que estão lá dentro. Acho que qualquer um, assim, tem pessoas que com certeza eu quero levar muito uma relação aqui fora, que se tornaram grandes amigos, mas todas as pessoas lá dentro eu toparia conversar. O pessoal até me pergunta da Nádia, né? Que a Nádia eu tive mais atrito. E no último dia, quando eu tava chateado ali, eu fui no touro para tentar, sabe, esfriar a cabeça, até meio que despedir, né? Caso eu saísse. A Nádia, naquele momento, junto com a Márcia, ela tirou o jogo da cabeça dela, tirou aquele personagem do jogo, foi, me abraçou e falou: Henrique, tá tudo bem, faz parte, sabe? Você é um cara bom. Então, até a pessoa que eu tinha muito atrito foi muito carinhosa comigo, eu tive uma conexão muito legal. E eu vejo as pessoas além dos jogadores ali dentro. Então, por mais que pessoas estivessem em lados opostos do tabuleiro,
sempre existe um respeito mútuo, né? Então eu gostaria muito de manter a minha amizade com o pessoal. Tive uma experiência sensacional na fazenda. Talvez eu não tenha jogado tanto, mas eu garanto que eu vivi e aproveitei animais, como nas festas, como nas conversas do dia a dia, e eu levo uma experiência muito boa do programa. Boa. E no fim de contas, é isso é que quem entra Prevalece. no reality também quer, não é só ser mais falado. Há pessoas que entram naquela de bora, vou dar um up à minha carreira, mas também há quem entre só pela experiência de Exato. perceber como é que funciona. E olha, agora que já estás cá fora, já viste certamente as tuas redes sociais, vídeos da tua participação, há assim alguma coisa que te tenha surpreendido pela negativa? Eu achei engraçado ter os memes, né, de que eu estava sempre em volta ali das brigas, mas nunca envolvido diretamente nelas. Tomei um café na cara da Kali ali, no meio da confusão também. Mas não tem nada que me surpreendeu de uma maneira negativa. O pessoal até veio me mostrar vídeos de pessoas falando mal de mim, né, no reality. Mas até eu falando mal ali, acho que foram colocações relevantes, né? O Henrique parece que ele está em cima do muro, ele é meio saboneteiro porque ele fala com muito respeito. E ali era uma posição consciente que eu assumi mesmo, que eu não queria atacar ninguém, sabe? Então, isso poderia incomodar algumas pessoas, mas inclusive o Shai veio falar comigo disso algumas vezes, o Black veio falar também. E eu falei, galera, eu entendo, eu agradeço a opinião de vocês, mas nesse ponto específico, eu prefiro seguir na minha linha. Sabe? Eu sei que pode me prejudicar, mas eu prefiro seguir assim. E então, no geral, a minha impressão foi muito boa, né? Até a Márcia, né? Agora que eu vi também um pouquinho da Márcia, como ela era longe de mim, fora lá da casa, né? Dentro da casa, desculpa. E ela realmente é assim, a todo momento, ela é muito autêntica, né? Ela é muito doidinha ali. E eu achei super legal também ter essa visão dela de que ela tá jogando com o coração. Sim. Todo mundo, né, tem seus problemas, né, e suas qualidades. Acho que independente de qualquer um, eu tenho isso, todo mundo tem. Mas no balanço geral, eu saí muito contente com o que eu vi. Então, já falar da Márcia e nós vimos o teu momento emocionado com a Márcia no Hora do Far. E por falar no Hora do Far, foi lá que reencontraste também a tua namorada. Já estavas com muitas saudades. Oi. Muita saudade, inclusive, aqui, ó. Vou mostrar. Cadê a Bia no cantinho aqui, ó? Tudo bem, gente? Fofinhos! Foi Já não mal. conseguias aguentar com as saudades, pois não? Ela era minha espiã, né? Ela era minha espiã lá e eu tava morrendo de medo. Quem que poderia ser de a pessoa chegar e causar polêmica, fazer perguntas? E aí, a hora que eu vi ela entrando, só do jeitinho de andar, eu falei, ih, essa daí é a Bianca, né? É ela. E foi a melhor maneira de matar a saudade, eu fiquei muito feliz. E ela, né, me apoiando e acompanhando aqui fora, ela me acompanhou durante a Olimpíada, durante a questão do concurso de beleza de Mr. Brasil, e agora topou mais esse desafio aí do meu lado. E com certeza está orgulhosa. Muito, muito, muito Muito orgulhosa. orgulhosa. Falei isso no programa da Hora do Faro. Mais uma vez ele me deixou orgulhosa, não só eu, como toda a família dele, né, também. E também foi uma experiência muito bacana aqui fora. Nunca tive alguém conhecido dentro de um reality, então foi uma experiência muito legal. Olha, e já agora que temos aqui familiares dos nossos convidados, vamos aproveitar. Vamos. Como é que é para vocês, família, que estão cá fora e conhecem a pessoa que entra no programa, como é que vocês lidam com os comentários, sejam bons, sejam maus? Como é que vocês lidam com o facto de o vosso familiar estar dentro do programa Com tanta pressão. e cá fora às vezes acabar também por ser um reality, não é? Porque Sim. há os fãs dos outros que criticam X, Y e Z e depois quem está cá fora é Como é que que fica? leva com isso tudo em cima. Como é que vocês lidam com isso? Essa era uma das preocupações do Henrique, inclusive, quando ele foi entrar no programa. E a nossa família é muito unida. A minha. Muito junto nesse momento, assim. Então,
Eram essas pessoas que eu ouvia, sabe? A família Exato. dele, a minha, os nossos amigos que nos conhecem já há muito tempo. Então, eram essas pessoas que eu ouvia. Eu sabia que poderiam vir todos de comentários. Sim, tem que ter um filtro, não ficar absorvendo. Exato. Realmente vem todos os tipos de comentários. As pessoas são livres para falarem o que elas querem. Mas a gente que escolhe o que que a gente vai absorver disso, né? Críticas construtivas sempre são bem-vindas, mas acho que comentários maldosos ou coisas do tipo, a gente lê e ignora e a Claro. gente tem a nossa família, nossos amigos aqui para estar sempre fortalecendo a gente. Claro, e a partir do momento em que tu conheces bem o teu parceiro e sabes perfeitamente quem ele é, e a partir do momento em que ele não é uma pessoa que não é, dentro do reality é tudo mais fácil. Quando no fundo a pessoa não desilude porque tu sabes o que esperar dela. E isso é muito importante. Vocês provavelmente falaram sobre isso antes, não foi? Muito, muito. Acho que independente de jogo, o que a gente tinha certeza é que o Henrique seria ele mesmo lá dentro. Exato. Independente de dar certo. Que a gente conhece, ele queria e ele também. Então, a gente se tá feliz também em mostrar essa personalidade dele, porque ele é um exemplo de pessoa, sabe? Acho que para mim, para quem conhece ele, para as pessoas que não conheciam, sabe, ver que pessoas boas existem, que esses tipos de exemplo têm que ser sim compartilhados. Então a gente está também muito orgulhoso dele mostrar tudo isso e dele estar tá recebendo todo esse carinho também, sabe? Então já Claro. quero aproveitar até para agradecer também a todo mundo que está mandando as mensagens. Eu recebo muita mensagem bacana. Sim, vocês aqui nos comentários também têm muitos, podemos dizer, apoiantes e dizem que vocês fazem um casal muito bonito. Olha, já não é mau. Não, eu não sei se eles estão a ouvir agora, Pois que acho que isso agora parou. a ligação caiu, possivelmente. Caiu. Não sei se o Henrique Oi, está a gente. ouvir. Voltou? Ok, Ah, agora está. voltou, Sim. voltou. Voltou. Vocês também Deu têm para ouvir? recebido bastantes Deu para comentários ouvir? aqui, não foi? É isso que eu ia falar dos comentários. Muita gente mandando comentários positivos, né? Aqui no, na live também. Queria mandar um beijão para todo mundo que tá mandando mensagem de carinho aqui. Muito bem. Olha, faz tu. O jogo. Não. A pergunta 8. Ou queres que eu faça 8 e tu fazes o jogo? Pode ser, tu fazes o jogo. Pode ser. Fazes o jogo. E a Henrique, agora pergunta que já 8 estamos vai em. ser tensa. Estamos aqui numa reta intermédia até à final. Quem é que tu achas que merece vencer a Fazenda? Olha, que merece, né? Que merece é. Vamos definir, porque acho que tem diferentes categorias dentro disso. A pessoa que tem mais afinidade, que realmente né, foi minha parceira lá no jogo, meu aliado e tudo mais, é o Radamés. Né? O Radamés é um cara que vou levar pra vida. Torço muito por ele. Tem muita gente que merece lá dentro, tá? De verdade, eu conheci um pouquinho das histórias de cada um. Então, tem muita gente que merece, né? E quem eu acho que vai é diferente, né? Então, eu tô vendo uma Pois. movimentação muito grande já para Jaque, para o Lucas, que inclusive, né, estão nessa lista dos que merecem. Acho que eles têm uma história bacana também. Cada um tem sua batalha, seus sonhos. E eu tô vendo que a Jaque tá muito forte. Então, provavelmente ela vai ganhar, né? Segue minha torcida ali pros meus amigos, pro meu pessoal próximo. E se a Jaque ganhar também, é uma menina super batalhadora, né? Ela saiu lá do interior de Rondônia e veio, né, batalhar a vida dela aqui em São Paulo, com uma filha pequena, então tá conquistando espaço. Saiu de um programa de outro reality cancelada, como ela disse, deu a volta por cima, Sim. né, cobra de novo. Então acho que, independente de quem ganhar, né, que a gente saiba que todos ali são merecedores, todos têm sua história de vida, de superação. Tem seus erros também, que a gente não cancele eles. Eu acho que esse termo é muito pesado, né? De falar, Sim. ah, porque você errou nesse ponto específico, você é uma pessoa errada na sua vida inteira. Não é assim, né? Nós erramos e acertamos, e que a gente Claro. entenda isso, que as pessoas evoluem.
Até a questão dos crias, né? Eu sei que inicialmente todo mundo teve uma visão muito ruim deles e que a gente também possa dar uma segunda chance, porque eu pude conhecer um pouquinho melhor cada um deles. Eles têm um lado muito legal também, muito divertido, história de vida sensacional, sabe? Então, todos merecem. Apesar de eu ter meus favoritos, todos merecem. Essa seria a minha resposta oficial. Muito bem. Agora é esperar para ver quem vai E ser o agora grande é o momento vencedor. do jogo que ele já ficou com E medo do jogo. vocês? Eu quero Lucas, saber já... Ai, vocês, quem vocês acham Henrique. que vai ganhar? Ah, Ai, não nós não podemos. podemos. Não podemos. A Não podemos nossa dizer. opinião é confidencial. Não podemos dizer. Henrique, mas agora nós temos um jogo para ti que é muito simples. Tens que definir numa palavra as pessoas que eu te vou dizer. É só um adjetivo que tu Beleza. defines a esta pessoa. Começamos pelo Lucas. Corajoso. Ok. Agora sim. Anadja. Estratégica. Daí. Ok. A Márcia. Doida. Doida. E agora o último, deve ser o mais Doida. difícil. Mais difícil. Corajoso, tá? E o Henrique? Henrique. Olha. Um risco de parecer prepotente, eu diria equilibrado. Boa. Mas olha, não Gostei. está errado. Não está. Não está errado, porque tu entraste e saíste fiel àquilo com que tu te comprometeste, seres tu próprio. Isso é o mais importante. Exatamente. Muito feliz de ouvir isso de vocês também. Olha, Então, esse Henrique, cálculo, muito né? obrigada. Independente do que na Bahia, né? Seja no trabalho, Exatamente, e nós também ficamos orgulhosos do teu percurso, é verdade. exato. Por isso, muito obrigada por ter estado connosco aqui à conversa, foi muito bom. Um beijinho para vocês os dois. Quando vierem a Portugal, apitem. Apitem, nós Nós estamos temos, aqui. exatamente, temos muito gosto em vos receber. Deixar, com certeza visitaremos vocês. E brigadão, viu gente, pelo Bora. bate-papo, pela... Obrigada a nós. Obrigado. Um beijinho Beijo. grande. Tchau, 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 tchau. obrigada. Joaninha, Energia boa. energia boa e sempre acompanhado Ai, pela tão namorada, já viste? fofos. São É? E fofinhos. foi a primeira vez que nós tivemos um familiar a falar Ya, eu connosco. gostei. É? Ouvimos aqui uma opinião mais diferente, assim, de alguém de fora. É melhor. Gostei. Olha, e para a semana, estamos de Para a volta semana estamos de volta com mais com um não ver convidado. dominados. Quem será? É verdade. E podemos já lançar aqui, levantar aqui um bocadinho a ponta do véu. Ok. Amanhã, aqui na Record Europa, vamos receber um convidado bem especial. Por Ia. isso, Não podemos contar, pois não não. podemos contar. Temos é que dizer às pessoas que nos seguem, a quem nos segue, não é? Para seguirem as nossas redes sociais, Sim. porque vamos lançar spoilers. Vamos lançar spoilers e vocês não estão mesmo a perceber quem é. É mesmo alguém muito especial da família Record. Posso dizer isto? Não posso? Mas pronto, agora já Já foi. foi. Tchau. Até para a semana.